seems to me that you know just what to say. But words are only words. Comecei a voar em 99, voar de helicóptero, fazendo transrepórter pela Transamérica. Três redes e a força de uma marca. Acesse transanet.com.br e ouça. Você vai conhecer agora a novidade que tá todo mundo comentando. Metropolitana. Liderança e pioneirismo são marcas registradas da mais completa equipe de esportes do rádio. Visão empreendedora, a Rádio Vida inova no mercado de rádio gospel em São Paulo, coração econômico do país. Rádio Vida. Uma programação com 24 horas de música, um perfil inovador. Estúdios e equipamentos de última geração garantem a qualidade da transmissão. Profissionais capacitados e qualificados se empenham dia a dia para fazer uma rádio com o jeito do ouvinte. O melhor mix do Brasil. Você acaba de fazer o que mais de 2 milhões e meio de pessoas fazem todos os dias na cidade de São Paulo. Ouvir a Mix. E agora, a programação que é sucesso absoluto entre os jovens de 15 a 29 anos vai alcançar todo o Brasil. Através da Rede Mix de Rádio. Mix. Conheça um pouco da história que fez da Mix uma referência para o público e para o mercado publicitário. Isso. Você precisa conhecer o melhor mix do Brasil. Eu, como professora e educadora, procuro trazer os alunos no local da cidade para poder fazer o desenho do natural com o movimento da água. O movimento da água, ela vai de acordo com o vento em que é projetado. Rádio Banzai. Banzai! www.radiobanzai.com.br. Banzai! Esta é a Rádio Banzai, onde tudo é novo, mas que conta com a mesma credibilidade e a seriedade de uma equipe de profissionais qualificados, competentes e comprometidos em proporcionar à sociedade uma vida muito mais gostosa. Banzai a você! Banzai!